Bom, pessoal, vamos comprar uma marmita, né? Estamos aqui no posto Mirante Grau de Jarinu, ladinho da Dom Pedro. Já deu o horário de almoço, hoje dia 1º de abril. E vamos lá ver se o posto está vendendo a marmitex ali pra gente. Os caminhões tudo parado aí, ó. O movimento tá bem devagar. O cantinho aqui do caminhoneiro tá fechado, né, para evitar aglomeração de pessoas aí, mas eles estão atendendo lá pela porta dianteira lá. Já tem café, tem normal. Vai ali, pede. Aí tá fechado. Você pede a marmitex ali, o rapaz faz lá. E a gente pode almoçar. Bem pouco movimento nas estradas aí, ó. Vocês podem ver. Tá calor. Dia bonito. Isso aqui normalmente é cheio, né? Carro aí, ó. Bem pouco mesmo. Pouquíssimo mesmo. Mas eles atendem aqui, gente. Tá? Esse cara não vai encher o saco de filmar. Tá, pediu a marmita aí, João? Pedir lá? O serviço aí tá funcionando. Ah, beleza. Ele tem a marmitinha pra nós aí. O pessoal tá colaborando e vendendo as marmitas. Faz uma marmita lá daí pra mim, John. Só um minutinho. Tá bom. Vazio, ó. Comparado com o movimento que costuma dar. Oi? O que é? Frango, que tipo que é? Frango assado, meu Deus. Pode ser. Pode ser frango. Aí, galera, beleza? Eu conversei com o David aqui, que é um dos gerentes aqui da Rede Grau, e ele tava conversando comigo aqui que ele tá, a Rede Grau tá dando apoio aí aos caminhoneiros na medida do possível. Álcool gel disposto aí em todas as entradas. Tem também o banho grátis aqui para os caminhoneiros, que não cobra nada. A única diferença é que eles estão fazendo que eles não estão deixando aglomerar pessoas dentro do balcão. E eles estão vendendo a marmitex aí, tá no preço tranquilo, R$13,90. E a gente vai lá. David, me diga uma coisa, tem afetado também vocês essa situação dessa pandemia? Sim, ainda? Muito, na verdade, né? O movimento caiu aqui 90%, na verdade. 90%. Né? É, na verdade, quase zero, né? E como eu falei, para nós, os caminhoneiros que utilizam a Rede Grau aí, vocês estão também facilitando esse negócio de servir marmitex, sim, dar o banho. Sim. Na verdade, sim, a gente só tá mais dando apoio mais à parte do caminhoneiro mesmo. Uhum. Porque o carro pequeno, na verdade, zerou também, quase zerou tudo, mesmo. Eu tava vendo aí, então não tem ninguém dentro. Quem tá andando na rodovia mesmo é só a parte dos caminhões mesmo. Né? Outra coisa que eu reparei que vocês também reduziram bastante é mercadoria aqui, de perecíveis que vocês normalmente costumam vender aqui. E também estão fazendo promoções de muitos mercadoria como bolacha, pães. Em 50% para evitar o prazo de validade e vencimento, confere? Sim, sim, sim. Com a previsão mais ou menos de um mês e meio, a gente não sabe bem ainda como vai ser a previsão ainda de volta, na verdade. Então, assim, todas as mercadorias que estão com prazo com essa validade, a gente está fazendo promoções, na verdade, né? E está levando tudo para frente. Que puder salvar, a gente vai salvar o que não puder. E o quadro de funcionário vocês reduziram também, sim, bastante, sim, pelo que eu vi, né? As pessoas também deram férias, o que não deu férias, está aguardando em casa até o dia 7. Uhum. Mas para nós, no caso, que nem você falou, praticamente está aberto mais para os carros dos caminhoneiros, né? Tem aqui, ó, você não sabe a entrada ali, tem o banho, né? O cantinho do caminhoneiro, que é exclusivo, tradicional da Rede Grau, ele está fechado a porta lá atrás para evitar o acúmulo de pessoas entrando lá.
Mas se você entrar pela frente aqui, você pode vir solicitar o Marmitex aqui. Pega a Marmitex, pode comer lá no caminhão. E é isso aí, sim, né, Lê? Sim, correto. Nós temos uma Marmitex no momento, na verdade, né? Uhum. Algumas coisas para viagem, padaria, conveniência. E quer comprar um pãozinho também, lá? Se o também estiver passando aqui pela dentro também, pode estar por dentro do banheiro também. Uhum. Estacionamento não é cobrado, nada, normal, né? 100%. Então tá bom, agradeço, pessoal. Agradeço, David, aí pela Rede Grau aí também que está pagando, né? Como todo mundo também está sofrendo muito com essa situação. E agradeço vocês permanecerem, por mais restrito que seja, ainda servindo os caminhoneiros na estrada e ajudando, sim, a gente aí. Tá bom, David? Obrigado. Um abraço. Eu não vou cumprimentar, que você já viu, né? Tá bom. Obrigadão. Valeu, galera. Um abraço aí. Tá aí, ó. Mais um... Aí, galera, como eu falei aí, ó, tá todas as mercadorias com desconto de 40%, os perecíveis, né? Tem muita coisa bacana aqui, as bolachas aí, ó, tudo com desconto, pra não, eles não perderem, né, os produtos, né? Então também estão se sacrificando, geleias, doce, eles estão vendendo tudo abaixo do preço aí, pra evitar que aconteça alguma coisa aí. Tá, vamos por aqui que eu acho que aqui é mais perto. É, não tá fácil não, viu? O bicho pegando. Tem ninguém, gente. Tudo parado. Querendo ver se eu acho uma sombra pra pôr meu caminhão aí. Tá, achar uma sombra aí. E fica da hora. O movimento tá bem... bem pouco. Nossa, que sol. É doido, moço. Não, eu vou desengatar esse caminhão, vou achar uma sombra, viu? Que ali não tá fácil não. Só agora pega bem na cara. Uf.